Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu estou aqui para o meu primeiro vídeo e hoje nós vamos jogar um jogo que eu não vou deixar o som alto, então eu vou abaixar logo tudo, tá bom, gente? Essa já é a minha décima tentativa de fazer esse vídeo. Eu já tô irritado, esse é meu primeiro vídeo, tá, gente? Desculpa. Tá, desculpa. Desculpinha. Tá, gente. Eu sei que eu vou jogar esse jogo aqui. Slide. Apenas slide torneio. Gente, comenta aí nos comentários do desenho favorito de vocês. O meu é Tom e Jerry. Tom e Jerry não, é... Tom e Jerry não é meu favorito. O meu desenho favorito é Jake e os Piratas da Terra do Nunca. É Jake e os Piratas da Terra do Nunca, o meu Deus. Ah, velho, logo rosa. Essas duas aí me deixam. Muito rápido. Muito. Titanic. Vamos. Uhul! Parece que isso é tudo real. Devagar. Empurra. Não! Tá, né? Ninguém disse que eu não podia ir a pé. E também o jogo não me dá escolha. Que não tem outro lugar que eu consigo. Eu quero tudo por minha conta. Não tem uma falha na Matrix. Não. Gente, eu vou ir pra outro jogo deles, tá? Pega aqui simulador de tornado, tá? Eu vou ir nesse Tornado Simulator, que é Tornado Simulador, tá? Eu espero que vocês estejam gostando do vídeo, e deixa o like, se inscreve no meu canal, que quando eu chegar a 1 milhão de inscritos, não, 1 milhão não, 20 milhões eu vou mostrar meu rosto quando eu chegar a 20 milhões de inscritos. Essa é a minha promessa. Então...
quiser só não abrir. Eu espero que ele não venha na minha direção. Essa é minha casa, minha humilde casa, que por enquanto está no escuro por causa do tornado. Ah, esse tornado aí nem vem pra minha casa. Ele daí é muito fraco, esse daí, viu? Olha aí, eu chego a voar até pra perto dele. Esse tornado aí. Nossa, eu tô com uma dificuldadezinha pra andar. Sério. Agora eu tô ficando com um pouco de medo. Chegar perto do tornado. Não tem mais tornado nenhum. Poxa vida. Eu ia até entrar no tornado. Tem mais rosto. Eita, preula. Tá, gente. Opa! Vixe. Tornando. Ah, isso daqui é pra me proteger do tornado, mas tipo... Eita, preula. Não quero entrar aqui não. Tá tão lindo o dia, vida. Olha, não tem torno. Não. Eu vou. Nossa, eu vou ir nesse survey por causa que tem também dá pra eu na resgata pessoa as pessoas ser carro invertido Gente, isso nem parece que dá. Parece que nem vai ter um furacão. Não again. Não tem nenhum furacão. É porque o furacão tá pra lá. Não sei ninguém. Agora eu não sei pra que lado que eu... O lado da destruição. É pra lá, então eu vou pra lá. Tem resto de casas, mas tipo... Pô, acaba.
Tá, deixa eu ver. Gente, eu cansei. Esse jogo não dá pra fazer nada. Tá bom, né? Vamos ver o que eu fiz. Gente. Esse foi o vídeo. Tchau, tchau.